De touca e avental, eles vão recebendo os ingredientes e as dicas de preparo da chefe Marcela. A receita é de hambúrguer com molho especial feito com maionese e bacon. O primeiro passo é pôr a mão na massa, ou melhor, na carne moída. A Camila não gostou muito, não. Você não quer pôr a mão, não? Porque eu não quero sujar minha mão. Mas a Nicole, irmã mais velha, dá uma ajudinha. Eu vou fazer um hambúrguer. Já tinha feito isso em casa. Você gosta de ir pra cozinha? Gosto, gosto muito. Ali pertinho, os pais observam e incentivam os filhos a aprender um pouquinho mais sobre culinária. Tento passar na área de churrasco, né, que é onde eu atuo. E eles gostam muito. Sempre que eu estou fazendo alguma coisinha, eles estão acompanhando, olhando de longe, assim. Eu cozinho bastante, eu adoro, né? Então, a gente acaba incentivando, né, a também participar dessa prática culinária, né? Até para estimular também a descoberta de novos alimentos, né? É quase como brincar de massinha. Mistura aqui e amassa ali. Eles acrescentam a carne, o sal, tempero, uma pitada de pimenta. Muito legal. E muito, muito bom de fazer. Eu coloquei folhinha. E o que você acha do gostinho dessa folhinha? Delícia. Depois, hora de fazer o molho e colocar o hambúrguer para grelhar. Aí é só colocar no pão quentinho e acrescentar a salada. Tá bonito. E o cheiro tá ótimo. Pais e filhos orgulhosos do resultado. Estou muito satisfeita, uma delícia, dá vontade de comer os dois. E durante a oficina, as crianças não vão apenas aprender a preparar um prato. A Marcela também é nutricionista e ela dá dicas interessantes de como ter uma alimentação saudável no dia a dia. É isso, né, Marcela? Não é apenas aprender a fazer um hambúrguer, um molho, mas a comer bem em casa. Exatamente. O objetivo principal do projeto é fazer com que as crianças tenham contato com o alimento, que eles possam aprender um pouco do universo da nutrição, ter o contato com as texturas, as cores, os sabores, que eles possam levar essa educação nutricional aprendida aqui na oficina para casa, para a comunidade, que eles possam ter cada vez mais interação com o alimento. Dependendo da fase da criança, né? Tem aquela dificuldade em aprender a provar coisas novas. Isso acaba estimulando. Exatamente. E a partir do momento que a criança ela se insere dentro desse universo da alimentação e da gastronomia, ela passa a ter mais aceitação pelo aquele alimento que, de repente, ela tinha rejeição, que ela estranhava, e ela passa a perceber que aquele alimento ele pode ser trabalhado de uma maneira bacana, legal, gostosa, porque foi feito por ela, e ela acaba tendo muito mais aceitação de um alimento que, às vezes, antes ela até rejeitava. Vai levar dicas para casa também, para o pai e para a mãe. Exatamente, leva dica para casa, facilita para o papai e para a mamãe, que muitas vezes se sente limitado, porque a criança não experiencia isso, né? Não tem tanto contato com o alimento, e aqui é uma excelente oportunidade para os pequenos poderem colocar mesmo a mão na massa.